Muito bom dia, seja bem-vinda para a aula de análise de roupa de mesa e mesa posta. Eu sou a Alexandra, especialista em roupa de mesa posta de alto padrão e ensino você a se tornar reconhecida, valorizada, podendo viver da roupa de mesa posta a partir do domínio dos acabamentos de alto padrão. Nas aulas de segunda-feira, nós fazemos análise das roupas de mesa e das mesas que vocês enviam para mim, com o intuito sempre de poder te ajudar a ter uma aula prática, uma aula que quando você sair daqui você já vai saber o que fazer para você aplicar, para você mudar alguma coisa, se for necessário, né? São aulas muito práticas para realmente poder ajudar você a ter esse conhecimento melhor, tanto sobre os acabamentos, sobre também as mesas e fotografia, tá? A gente vai começar a aula de hoje, então. Hoje eu quero fazer uma dinâmica um pouco diferente nessa aula, que é o seguinte, tá? Geralmente vocês enviam para mim as fotos, eu faço a análise das fotos que vocês me enviam. Só que hoje eu quero fazer uma dinâmica um pouco diferente. Eu quero trazer para vocês algumas sugestões de montagem de mesa e algumas sugestões de foto de mesa que vocês podem tirar para valorizar mais a roupa de mesa de vocês, as mesas de vocês, e a partir de então, se inspirar nessas fotos para que vocês consigam melhorar a foto de vocês e o posicionamento de vocês também, tá? Então, eu trouxe aqui, eu separei fotos com jogos americanos e fotos com toalhas de mesa. E antes da gente começar, eu te peço para compartilhar essa live com mais cinco amigas que você sabe que também vão se beneficiar dessa aula gratuita. Quanto mais vocês compartilham e mais eu vejo que as aulas estão sendo boas para vocês, eu trago cada vez aulas melhores para vocês, tá bom? Porque o meu objetivo aqui é ajudar cada uma de vocês a crescer, ajudar cada uma de vocês a ser valorizada, ser reconhecida através da roupa de mesa posta de alto padrão, né? Os acabamentos de alto padrão. Então, deixa eu compartilhar aqui, já compartilhei, compartilhe também, tá? E aí nós já vamos começar essa aula de hoje, onde vai ser uma dinâmica diferente. Eu vou trazer para vocês aqui algumas sugestões, tá? Então, deixa eu colocar aqui a primeira foto. Nós vamos começar com fotos de jogos americanos. Então, tá aqui, ó. Tem várias fotos. Eu quero que você preste bastante atenção nessas fotos que eu vou mostrar, tá? Então vamos lá. Aqui eu vou tirar os comentários para vocês conseguirem ver melhor, tá bom? Então aqui, olha só. Eu quero que vocês anotem tudo, porque realmente esse tipo de foto vai servir para você se posicionar melhor aqui na internet, né? Na sua rede social, na sua vitrine. Eu costumo falar sempre que o Instagram é a nossa vitrine virtual. E por ser a nossa vitrine virtual, você tem que tomar muito cuidado, você tem que ter muita atenção com as fotos que você faz, porque essas fotos elas podem valorizar ou desvalorizar o seu perfil. Com isso, mais pessoas ou vão te seguir ou vão deixar de seguir você, tá? Então presta muita atenção aqui. A primeira coisa que você tem que prestar atenção aqui é na montagem da mesa, tá? Semana passada, e se você não viu a aula da semana passada, eu recomendo que você veja. Semana passada, eu recebi uma foto que a pessoa colocou apenas o jogo americano e a taça e não colocou os talheres. E eu falei na aula da semana passada que tudo bem. Se você não sabe montar a mesa posta, é preferível que você apresente apenas a sua roupa de mesa, com o prato, o jogo americano, porta-guardanapo e no máximo a taça, porque eu sei que muita gente realmente tem dificuldade em colocar
os talheres de acordo com a regra de etiqueta, tá? Por isso que dentro do meu curso avançado Roupa de Mesa Posta Alexandra França, você vai ter um módulo só sobre mesa posta, só sobre etiqueta à mesa, para você nunca mais ter problema em montar a mesa. Você vai ver que é muito fácil, é muito simples, né? As aulas são tão didáticas nesse módulo, que você vai sair do módulo ali já dominando a montagem da mesa. Mas veja só. Então, assim, se você não sabe montar, é preferível que você não coloque os talheres, tá? Se você já sabe montar, maravilha. Use e abuse do seu conhecimento. Monte a mesa. Eu gosto sempre de indicar que vocês montem pelo menos dois lugares, como eu coloquei aqui na foto, porque você consegue dar uma ideia de amplitude nessa foto, tá? Então, a pessoa que bate o olho na foto, ela consegue ver dois lugares, ela consegue ver uma mesa um pouco maior, ela consegue ver uma decoração na mesa, porque ali a gente tem um cachepozinho com aquela folhinha, né? Aquele buquezinho de flores verde. São flores permanentes. Vocês vão ver as minhas mesas, praticamente todas são montadas com flores permanentes, para você não ter desculpa de falar para mim que você não sabe fazer arranjo de mesa, que você não é uma paisagista, que você não conhece estratégias e técnicas de montagem de arranjo floral, tá? Então, para você não vir com essa desculpa, eu monto todas as minhas mesas com um arranjo, né? Ou melhor dizendo, flores permanentes que já vêm prontas. E a única coisa que eu faço é colocar um cachepô, que aqui no caso eu escolhi um branco, tá? Isso aqui vai facilitar muito para você. É claro que dentro do curso você vai também aprender a montar arranjos de flores naturais. As alunas do time da Alê já sabem fazer isso. Mas enquanto você tá aqui começando, não sabe e tal, não se preocupe em fazer arranjos florais muito maravilhosos. Use as flores artificiais mesmo, para você conseguir montar uma decoração de mesa que valorize a sua mesa, tá? Então, a gente tem aí os dois kits aqui, um de frente para o outro, a montagem da mesa utilizando as taças, utilizando os talheres, utilizando aqui o prato, prato raso e prato fundo, né? Para dar ideia aqui de, por exemplo, uma mesa de sopa, uma mesa de caldo, uma mesa de risoto, uma mesa onde a gente vai servir um tipo de comida, né? Um entremê, um tipo de comida um pouquinho mais líquido, digamos assim. Por isso a gente usa tanto o prato raso quanto o prato fundo, tá? Então, use o seu conhecimento. Se você não tem o conhecimento, que você já adquiriu lá dentro do curso, se você não tem o conhecimento, use apenas um prato raso, ou então um prato de sobremesa, que aí você também vai conseguir montar uma mesa simples, mas montar uma mesa posta, tá? E o importante aqui é que você, na hora de fazer a sua foto, tá? Como você tá vendo aqui, esse primeiro jogo americano que tá aqui embaixo, que você tá vendo ele aqui embaixo, eu pego ele de uma forma mais abrangente, digamos assim, né? Então, ele tá todo dentro da enquadratura da minha foto e lá na frente eu tenho o segundo jogo americano e eu, particularmente, gosto muito desse efeito de desfocar. Então, se você tem um celular que tem o efeito de desfocar, aí outra coisa importante. Todas essas fotos que eu vou mostrar para vocês foram feitas no celular. Elas não foram feitas usando máquina profissional. Se você tem uma máquina profissional, use a sua máquina profissional. Mas isso aqui é para mostrar para você que com o próprio celular você consegue valorizar muito as suas fotos, tá? Então, eu gosto muito desse efeito de foto desfocado. Eu acho que fica bacana, eu acho que fica chique, eu acho que dá, assim, uma ideia de uma foto mais profissional. Então, se você tem um celular que faz isso, use, tá? O iPhone faz isso, o Samsung, o A71 também faz isso, e tem algumas outras versões que também faz,
Mas se você não tiver um celular que desfoca o fundo da sua foto, tudo bem, não tem problema nenhum, tá? O importante é que a foto esteja limpa. A foto não pode ter nenhum tipo de interferência, ou seja, não pode estar embaçada, tá? Então, essa aqui é a primeira foto que eu queria mostrar para você. Você vai ver que aqui nessa. Eu vou trazer para vocês também algumas outras opções de fotos que muito rapidamente vocês conseguem fazer aí. E a ideia é que você saia aqui dessa aula de hoje, faça um monte de foto, tá? Muitas, muitas fotos mesmo. E se ainda assim você quiser minha opinião, manda as fotos para mim que depois eu vou analisar para você. Isso aqui é um outro tipo de foto que eu gosto muito, tá? Na verdade, essa foto eu me inspirei em uma das minhas alunas, que ela gosta muito de tirar esse tipo de foto, onde a gente vê aqui, ó, eu tenho metade dos pratos e eu foco o acabamento. Tá vendo aqui que a gente tem moldura? A gente tem o ponto cheio, que também é uma das aulas de acabamento que tem lá no curso, né? Então aqui eu quero evidenciar o acabamento. E eu sempre falo com vocês, detalhem os acabamentos, porque é isso que vai fazer as pessoas se interessarem pelo seu produto, porque senão você vai ser vista apenas como mais uma. Então, tire fotos onde você mostre os detalhes do seu acabamento, porque de nada adianta você falar que seus acabamentos são de alto padrão, de nada adianta você falar que aprendeu a fazer, que é aluna. É minha, por exemplo, domina acabamento de alto padrão. Se na hora que você vai mostrar, você não mostra os acabamentos de alto padrão que você faz, tá? Então, esse tipo de foto eu também gosto muito para a gente poder evidenciar os detalhes do acabamento. Então, se a gente faz um bordado, não é? Se a gente faz uma bainha larga. Um canto mitrado com a bainha larga, se a gente faz uma moldura, se você faz uma aplicação de renda, tudo isso você aprende a fazer lá no curso. Se você faz uma bainha desfiada, que também é muito chique, você tem que aprender a valorizar as fotos trazendo esse tipo de fotografia que valoriza a sua peça, tá? E aí agora eu quero passar para a mesa com toalha, porque eu quero mostrar para vocês algumas opções que vocês podem fazer quando você faz toalha de mesa. Eu sei que muita gente ainda não faz toalha de mesa, mas deveria começar a fazer. Se você é aluno do time da Lê, você já sabe fazer toalha, né? Em qualquer medida também. Mas ó, esse tipo de foto, eu vou mostrar outras também, tá? Mas é um tipo de foto que valoriza. É um tipo de foto, olha só, eu desfoquei o fundo da foto, porque lá no fundo eu não quero que a pessoa tenha, como que eu posso dizer, distrações, tá? Com o que tem lá no fundo da minha sala de jantar. Não é esse o objetivo, certo? Então, como eu não quero que ela fique prestando muita atenção nisso, o meu objetivo é a mesa, o meu objetivo é a roupa de mesa, então eu desfoco o fundo. Quando eu desfoco o fundo, eu também trago essa sensação de foto mais profissional, tá? Então, olha só, é uma foto que tem profundidade. Eu pego essa foto bem no cantinho da mesa e aí eu focalizo, enquadro a minha mesa, as cadeiras dentro da foto e tiro essa foto, dando amplitude para minha mesa. Com isso, a pessoa consegue ver todos os lugares. Ela consegue ver que é uma toalha, ela consegue ver, por exemplo, os detalhes da toalha, né? Que aqui no caso é uma toalha em jacquard, tá? Então ela consegue ver isso, ela consegue ver a decoração, enfim, ela consegue ter uma noção melhor da mesa como um todo, tá? Vamos passar para uma outra foto aqui também de mesa. Que aí você pode aproveitar para se inspirar e tirar a foto também. Então, deixa eu pegar aqui mais uma foto aqui de mesa.
Olha, essa foto aqui já é uma foto que a pessoa também consegue ver a mesa, consegue ver a roupa de mesa, não é? Aqui não dá para ver a decoração, mas dá para ver, por exemplo, a roupa de mesa, que é o que eu quero que ela veja, que é uma toalha. Ela consegue ver que a mesa tá montada direitinho, né? Aqui, inclusive, foi uma aula que eu gravei para o curso, que é uma aula de mesa posta informal, tá? Então, ao invés de ser a mesa posta formal, que é o que a gente está acostumado a fazer, acostumado a montar, é uma mesa posta informal, porque como lá dentro do curso eu ensino para as meninas também a criarem as suas próprias consultorias de roupa de mesa, né, de mesa posta, os seus próprios workshops, e tem gente, inclusive, que já começou a trabalhar com pequenas recepções, né, de casamento, aniversário. Então é interessante vocês saberem montar uma mesa informal, tá? Que é uma mesa onde a gente vai trabalhar com todos os itens da mesa posta, todos os itens dos talheres, dos pratos, das taças, enfim, todos os lugares, a taça de água onde vai, a taça de vinho branco, vinho tinto, onde que vai, né? Então essa mesa aqui é uma mesa informal. E aí você consegue ver aqui os detalhes dessa mesa. E uma outra que eu quero mostrar também com uma toalha, que é um tipo de foto que vocês podem se inspirar para tirar, é essa aqui, ó. Deixa eu pegar ela aqui. Essa daqui. Essa daqui é a mesma mesa, com a mesma toalha, não é? A única coisa que eu fiz foi tirar ela de um outro ângulo. Então, por que que eu quis trazer essa foto aqui para vocês? Porque às vezes você vai tirar, você tem uma mesa hoje aí na sua sala de jantar, ou na sua cozinha, ou onde for, e um dos ângulos da mesa, ele não tá tão legal assim para poder aparecer, tá? Então, e outra coisa, você tem que pegar também a luz natural. Você vê que ali a gente tem a luz natural. Então, aqui eu quis trazer e mostrar para vocês que vocês podem escolher o ângulo que fica melhor para você poder tirar a foto. Ou pegando a mesa pela direita ou pela esquerda. O importante é que lá no fundo tenha elementos que contribuam com a sua montagem, com a sua mesa, ao invés de terem elementos que vão tirar o foco dessa mesa, que vão atrapalhar, tá? Então, mais do que ter um fundo, ter coisas lá no fundo da mesa que vão fazer a mesa ficar legal ou não, é melhor que tenham coisas que não atrapalhem, tá? Então, por isso eu quis trazer tanto essa foto para a direita quanto a outra para a esquerda, para que você possa ver que dá para você tirar dos dois lados. E aí você escolhe ou o lado direito ou o lado esquerdo, né? O lugar onde o fundo que você tenha atrás da mesa, ele, ao invés de atrapalhar, ele valorize. E a partir daí você escolha qual é a foto que você quer mostrar, né? Qual é a foto que está pegando muito bem a sua roupa de mesa, que pega com profundidade, que aqui vocês conseguem ver que são seis, sete, né? São oito cadeiras aqui. E aí a cadeira que ficaria aqui embaixo eu tirei para poder tirar essa foto. A gente tira, né? Você não deixa a cadeira aparecendo só, sei lá, o tampo, né? O tampinho da cadeira assim. Você tira a cadeira e aí você apresenta com amplitude a sua mesa de maneira que a pessoa consiga ver que é uma mesa grande, quantos lugares cabem ali, para ela ter inclusive uma noção de qual é a medida da sua toalha de mesa, tá? E aí agora eu quero ver se vocês têm algumas perguntas. Então vou habilitar aqui os comentários. Dúvidas?
Dúvidas sobre a aula de hoje? Escrevam aí para mim. Eu quero saber agora se vocês têm alguma dúvida, tá? Ficou claro a aula de hoje? Coloquem os coraçõezinhos aí para mim, deixa eu ver se a aula tá... Se ficou entendido. Porque, como eu falei, qual é o objetivo desse tipo de aula? Aula de análise de roupa de mesa e análise de mesa posta. O objetivo dessa aula é realmente trazer para você elementos onde você possa se inspirar, onde você possa aprender mais, onde você possa aprender a dominar os acabamentos, saber quais são os acabamentos, os pulos do gato de acabamentos que você pode fazer, que de repente você ainda não está fazendo, pulos do gato de fotografia, de montagem de mesa, para que você também consiga fazer. E o ideal é que assim que a aula termine, você vai aí na mesa da sua casa e aí monte a mesa de novo, refaça as fotos de novo, tá? Veja nos seus acabamentos ali se tem alguma coisa que eu falei durante a aula que de repente você já consegue colocar em prática, porque isso te ajuda, tá? Isso ajuda você a avançar, a prosperar, a se tornar reconhecida, a se tornar valorizada. Com isso, à medida que você se torna reconhecida, valorizada por causa dos seus acabamentos, você consegue ter mais cliente, você consegue viver da roupa de mesa posta, você consegue ter o seu próprio dinheiro, né? Eu sempre falo isso para vocês, ter o seu próprio dinheiro para chegar no final do mês, você conseguir pagar as suas contas e as contas do ateliê, ao invés de ficar pedindo o marido dinheiro emprestado, porque tem muita gente que faz costura criativa, faz roupa de mesa para poder vender e ainda não tem, não ganha, não tem aquela renda no final do mês que dê para pagar as contas do próprio ateliê e tem que ficar pedindo dinheiro emprestado para o marido, né? E eu não quero que isso aconteça mais com vocês, porque é possível que você consiga, você mesma, dar conta dos seus negócios, tá? E, inclusive, dar dinheiro, emprestar dinheiro para o seu marido, dar dinheiro para o seu marido, fazer uma viagem, começar a pensar em coisas que hoje em dia você não consegue, porque ainda não é reconhecida, não é valorizada, as pessoas não te conhecem, as pessoas não te recomendam, e eu quero que esse jogo mude. E eu estou aqui para te ajudar, para realmente trazer essa transformação na sua vida, para que você possa ser reconhecida aí na sua cidade, no seu bairro, ter muitas clientes, chuva de cliente, chuva de espera de cliente aí, quem é que não quer, né? E com os acabamentos de alto padrão, isso é possível sim, tá bom? Então, o que eu quero que você faça aqui, finalizando a nossa aula? Tire várias fotos de novo, reveja a aula, pegue todas as dicas que eu dei aqui sobre as fotos, refaça as suas fotos, tá? E manda para mim, ou você manda no meu direct, ou você me marca no seu story, tá? Porque aí eu quero dar uma olhadinha no antes e depois da aula. Antes da aula, como que estavam as suas fotos, depois da aula, o que você já conseguiu fazer para melhorar, tá? E venha para as aulas ao vivo, todas as segundas e todas as quartas, sempre às 9 da manhã, aqui no Instagram, tá bom? Bom, agora a gente vai fazer a foto para você me marcar lá no seu story, tá bom? Vamos lá então, deixa eu fazer a pose. Maravilha! E aí, a gente se vê então quarta-feira para mais uma aula ao vivo aqui para vocês, tá? Lembrem-se de fazer as fotos do antes e do depois e me marcar, ou então me mandar no direct, tá? Fiquem com Deus, até quarta-feira. Tchau, tchau!